Copa representa Porto Rodrigues. Aí vai com Deus e Nossa Senhora.
JK representa. Grupo JK, vai com Deus e Nossa Senhora. Vai, já tá jogando o grupo. Canta, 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 vai. Velhado e Gelfran, em seguida se movimenta Zé Filho, se movimenta Zé Filho, lá do grupo JK. Aí vai, vai, vai com Deus e Nossa Senhora. Aí vai Zé Filho, vai Zé Filho. Aí vai Zé Filho da Serra. Rapaziada, representa o grupo JK. A dupla que correu lá por último, o penúltimo zero. Aí vai, foi pro último zero. Aí vai, foi para Zé Filho, lá do grupo JK. Foi para Zé Filho, lá do grupo JK. Aí, vamos com Deus e Nossa Senhora. Vai, Leal de Jofrão da Fé. Aí, vai, vai. Aí, vai, Leal de Jofrão. Aí, vai, descendo. Aí, Carlos Eduardo, descendo. Em seguida vem a de Carlos, se movimenta a mão do gado. Vai, Rodrigo descendo, vai Rodrigo, rapaziada, representa Unidos pela Bahia. Vamos lá, vamos ré. Ah, mas o boi tá valendo, tá valendo, Rodrigo. Vai, o boi passando, vamos lá. O boi passando, Rodrigo. Olha o boi do toque. Olha o boi bom. Dessa boiada aí. Aí vai Rodrigo descendo, vai Rodrigo descendo. Aí vai com Deus e Nossa Senhora. Boi tá valendo, boi tá valendo pra Rodrigo, boi tá valendo pra Rodrigo. Zero aí pra dupla. Aí vem de Carlos, se movimenta amante do gado, em seguida se movimenta de Carlos.